sua noite de Natal mais especial. Hoje eu vou mostrar para vocês a casa de Jesus. Próximo domingo, 11h30 da noite, a Estrela de Jesus, na Band. O clima do Natal está no ar. Com o sabor da Cacau Show e a magia que vem da nossa fábrica de felicidade. Que o Viva a Sorte é a empresa que mais premia no Brasil, você já sabe. Agora, a mega edição especial de Natal vai te surpreender ainda mais. Nessa semana, você vai concorrer a 15 motos zero quilômetro e mais 5 carros zero quilômetro. E tem mais 5 caminhonetes, vem comigo. Estrada, Montana, Oroch, Fiat Toro e a Ram. São 25 mega prêmios. O melhor Natal da sua vida é com Viva a Sorte. Por apenas R$ 4,99. Compre já o seu. Produto destinado a adultos. Largados faz anos, tem churrasco na selva e você tá convidado pra essa grande festa. Brincadeiras divertidas, maquiagem artística, animais fofinhos e claro um bolinho. Prepara o esqueleto, o bicho vai pegar. Largados em festa, 10 anos na floresta. Chegou o Omo Branco Absoluto. Será que ele encara as situações mais extremas das roupas brancas? Meio encardida assim. Pode confiar, vai ficar branquinho. Mancha de molho? Duvido. Confia, nem precisa deixar de molho. Toalha amarelada? Ah, só com milagre. Milagre nada, confia na tecnologia. Com cristais e agentes branqueadores, sua fórmula remove as manchas e deixa as roupas até 3 tons mais brancas. Novo Omo Branco Absoluto, o expert roupas brancas. Saber ver beleza onde alguns veriam apenas trabalho. Insistir, persistir até alcançar. Sempre incansáveis. Para nós, não existe limite. Estamos em todos os lugares, a toda hora. Porque queremos sempre fazer mais e melhor. Sabemos da nossa responsabilidade. E gostamos dela. Focados 24 horas por dia, trabalhamos duro para levar diversão, notícia, esporte a milhões de brasileiros. Transformamos o comum em excepcional. Por isso, dizem que somos loucos. Nós diríamos apaixonados. Pois é, somos assim. Somos Band. Reconstruir a educação é uma questão de tempo. Por isso, o governo federal lançou o Escola em Tempo Integral, um dos mais importantes programas de incentivo à educação em tempo integral que o país já viu. Com mais tempo na escola, a gente pode cuidar melhor da educação brasileira. E garantir aos estudantes os direitos de aprender e se desenvolver integralmente. Serão mais de 12 bilhões de reais até 2026 para estados e municípios ampliarem as matrículas de tempo integral em suas escolas, da creche ao ensino médio. Secretarias de Educação e comunidades escolares. Venham construir com a gente a Escola em Tempo Integral, que vai levar mais educação para nossos estudantes. Saiba mais em gov.br/MEC. Ministério da Educação, Brasil, União e Reconstrução. Governo Federal. A aurora boreal ocorre devido ao contato dos ventos solares com o campo magnético do planeta. O nome foi dado pelo cientista Galileu Galilei em 1619, numa homenagem à deusa romana do amanhecer, que se chamava Aurora, e ao seu filho, chamado Boreas. A
Aqui na Band, você começa o dia com muita informação e fé. Desperta Brasil, Deus proverá, com o Bispo Luciano Neves. Palavra de fé, previsão do tempo, oração na janela, notícias dos famosos e muito mais. Desperta Brasil, Deus proverá, com o Bispo Luciano Neves. De segunda a sexta, a partir das 6 da manhã, na tela da Band. The Chef com Edu Guedes. Oferecimento: o melhor Natal do Brasil é na Havan.